pessoal, tô aqui com os meninos do Drops 96. E aí? Sejam bem-vindos à Play TV. Eu sei que vocês já estrearam um videoclipe na nossa faixa de grude, mas é a primeira vez aqui no estúdio, né? Então, muito bem-vindos. Obrigado. Vem cá, vocês começaram lá na época do colégio, mas nem todos os integrantes faziam parte ainda da banda, né? Quem é que entrou depois? Você entrou depois, né? Na verdade, a banda começou com o Fernando e com o Marcinho. E aí todo o resto da galera entrou depois. Porque no final tudo vai dar certo. O destino uniu a gente, assim, e agora formou... Que fofinho, né? E aí formou uma família, que é a gente mesmo, assim, e tá irado. A gente tá colhendo os frutos agora do que a gente tem feito. Mas o nome Drops 96 vem da época daquela do colégio. Época, exatamente. É, desde 2006, quando a banda começou, assim, a gente queria um nome, a gente era muito garoto, e aí botou Drops. Mas Drops, sozinho, ficava uma coisa muito solta, assim, né? Uhum. E a gente pegou e somou a idade do pessoal da época e dava 96. Tanto que é na época, né? Na época. Hoje daria Drops 150. 150. É, com boa vontade, 150. É você que eu espero. Volta pra mim. A gente resolveu manter o nome, porque passou a ser muito mais do que esse significado. Significava, entendeu? O sonho de adolescente. É, né? Significava esse sonho de adolescente, uma banda que todo mundo viu que não desistiu e seguiu em frente aí, e agora tá aí. E agora vocês estão com um EP novo, deixa eu mostrar aqui. Felicidade em estar aqui. E aí, pra divulgar esse novo EP, vocês fizeram uma ação nas ruas do Rio de Janeiro, né? Como é que rolou isso? Então, a gente botou esse nome, Felicidade em Estar Aqui, e a gente resolveu grafitar as ruas do Rio de Janeiro com tudo, assim, com essa hashtag. Começaram lançando várias coisas e estão super bem. Poxa, quem é que consegue lançar um EP e já mandar masterizar nos Estados Unidos com o Brian Gardner, que é um super nome, né, no mercado? Como é que vocês chegaram até esse cara? É, na verdade, o contato foi com o Conrado Dávila, que é o nosso produtor musical e tal. E aí ele falou, bicho, vamos tentar. E ele fez um contato achando que não ia dar em nada e o cara respondeu. Que legal. E aí ouviu o som e tal, curtiu a parada e falou, não, eu faço e tal. Aí eles que negociaram, a gente não participou muito dessa parte, assim. Mas, pô, a gente ficou muito amarradão, assim, porque o resultado é incrível, assim. É a frase clássica, né? O não a gente já tem, não custa tentar. Então vamos. Perguntar não ofende. Sim aí. Pra quem não conhece, o Brian já trabalhou com 30 Seconds to Mars, Ozzy Osbourne, Red Hot Chili Peppers, Kiss, No Doubt, nossa, muita gente, né? Mas acho que ele ficou mais conhecido pela aquela fase... Pela Drops mesmo. Pela Drops 96, lá. É, hoje a galera que não conhecia, tá conhecendo pela Drops. É só você e eu. Bom, e aí vocês lançaram um videoclipe de uma música do EP aqui, Palco da Vida, que tem mais de 1 milhão de visualizações lá no Cifras do Facebook, né? Quero até agradecer lá o Cifras, a página, porque é a maior do Brasil, assim. E eles postaram Palco da Vida, e acho que tem quase 1 milhão, mais ou menos isso. Inclusive outros vídeos também. Então foi uma situação, assim, muito legal pra banda, assim. A gente não esperava também. Pegou a gente de surpresa, assim. Que show! Teve outra música também que fez uma... Sim, Volta Pra Mim. Por acaso, tem 1 milhão, mais de 1 milhão e meio, assim. Nossa, Volta Pra Mim faz parte do álbum deles, que foi lançado antes do EP. É, o ator desse clipe é muito bonito também, assim. Ele é bem bonito. Porque o amor é tudo que eu tenho e te ter do meu lado é o que basta pra que eu seja feliz. Eu sempre falo isso. É, pô, ele é bem carismático, assim, ele toca teclado na banda. Essa namorada, menina que faz parte do clipe? Não. Ih, vou mudar de assunto. Não, mas assim, porque na verdade foi gravado antes de eu ter esse relacionamento que eu tenho hoje, né? Hoje eu sou casado, na verdade, aí... Mas foi gravado antes. Ah, aí, entendi. Tenho essa colher de chá e tenho esse crédito. Vamos voltar pro Palco da Vida, então. Vocês gravaram esse videoclipe lá no Rio de Janeiro. Quem é que teve a ideia de gravar com aquele cenário lindo do Rio?
A ideia foi minha mesmo. Assim, na verdade, a gente teve a ideia de fazer com os artistas de rua, né? Primeiro, assim, vamos fazer com artista de rua porque tem tudo a ver com a mensagem da música, né? É, e aí, a gente queria inserir a banda também. Então, como é que a gente vai inserir a banda? Na rua também. Então, a gente mora no Rio de Janeiro. Então, um local de paisagens magníficas. Então, a gente usou os pontos que a gente acha mais interessantes. Porque no final, tudo vai dar certo. Uou! Vai estar por perto. Eu vi na página oficial de vocês que vocês participaram de um concurso de covers. Sim. Que rolou isso com o Paris Hilton, que é um dos maiores blogueiros que existe hoje em dia, né? Na verdade, a gente tinha feito esse vídeo, né? O vídeo da Pink, dessa música Blow Me. E a gente tinha lançado no YouTube, assim, porque a gente estava fazendo covers de vários artistas e tal. A gente resolveu lançar esse da Pink. E aí o nosso produtor, foi o Conrado que viu, né? Aí ele deu toque pra gente que tava rolando esse concurso. E a gente resolveu se inscrever. Aí deu no que deu, a gente tirou terceiro lugar, gente! Isso ajuda também a divulgar, né? Porque a pessoa vai lá, entra no link, começa a ver as músicas de vocês e tudo. Isso é muito legal. E a gente lançou o vídeo até uma semana antes dela lançar o clipe da música. Então a gente aproveitou meio que o boom do clipe dela pro nosso vídeo bombar também. E ter participado desse concurso lá na gringa foi interessante também, porque a Pink tem vários fãs mexicanos, assim. Então volta e meia pipoca também. Fã nosso lá do América Central. Tarde, eu quero um EP, um EPzito. E aí foi maneiro pra gente nesse sentido também, assim, abriu umas portas pra, quem sabe, no futuro a gente explorar ainda mais. White knuckles and sweaty palms from hanging on to tight clench of jaws. Prazer ter vocês aqui, viu? Voltem mais vezes. Prazer por nós. Obrigado. E pra galera que quer conhecer mais do som de vocês, qual é o site? Então, é drops96.com, nosso site. Lá tem todas as curiosidades da banda, vocês podem baixar nosso tanto o CD quanto o EP de graça. E a gente tem a nossa página no Facebook, facebook.com/rockdrops96. O Instagram e o Twitter são só @drops96. E é isso aí, segue que a gente segue de volta aí, com todo prazer. Trocamos likes. Trocamos likes também. Obrigada. Valeu, beijo. Valeu.